Estamos aqui com o professor Rodrigo Ribeiro, professor de Química Geral e Química Inorgânica. Então, professor, em que ano o senhor começou aqui na escola? Eu comecei aqui na escola em 1995, no segundo semestre. E como professor? Como professor foi em 2006, segundo semestre. Por que o senhor escolheu a Química? Essa história é longa, né? Possivelmente a memória vai acabar, né? Não, então, eu, na verdade, quando terminei a oitava série, eu queria fazer o Cefet, porque minha mãe fez Cefet, meu pai fez Cefet, era uma questão de honra, né? Fazer o Cefet, só que eu fiz a prova do Cefet e não fui bem em redação. Aí no ano seguinte eu fui fazer então um curso preparatório e durante o curso preparatório a prova do Cefet era no final do ano, não me lembro, outubro, uma coisa assim. E no meio do ano tinha a prova para a tal da Escola Técnica Federal de Química. Aí várias pessoas iam fazer, né, a prova. Eu falei, vou fazer também para ver como é que eu estou, né? Aí eu fiz a prova, passei, né? Passei, fui bem em português, cara, que tinha me sabotado no Cefet. Aí eu falei, pô, passei, vou fazer a matrícula. Aí eu fiz a matrícula. Ah, pô, fiz a matrícula, vou lá assistir a aula, né? Aí assisti a aula. Minha primeira aula foi de física, aí assisti a aula, isso aqui, aí eu me lembro que logo na primeira semana a gente foi para o laboratório de química geral, né? E foi para o laboratório de química geral, aquela prática de transferir a água da pipeta para o becker, do becker para a proveta, para o Erlenmeyer, mas eu achei que era sensacional, né? Aí cheguei em casa e falei, mas não quero mais fazer a prova do Cefet não, vou continuar lá na escola de química mesmo. Aí fiquei, né? Como eu fiz química, eu acabei, né, sendo uma consequência da vida continuar na área. Que diferença o senhor vê entre essa escola e as outras? Tem muita diferença, né? Tanto para o bem como para o mal. Né? Você tem uma escola que dá formação técnica, né? Uma escola que te dá uma profissão reconhecida no mercado, você vai ter uma posição forte, né, reconhecido, o diploma faz a diferença, mas tem lá os seus problemas também. Uma escola que a adaptação não é tão fácil, né, o regime semestral é um pouco traiçoeiro, então tem pontos bons, pontos positivos, né, dá uma formação boa, você amadurece, se torna um cara que consegue lidar com a dificuldade melhor. Mas até você conseguir atingir esse ponto, né, haja trabalho, haja relação, mas no fim todo mundo sobrevive, ou não. E qual a importância que o senhor dá para essa relação aluno e professor? É importante, né, é importante porque eu, pelo menos quando fui aluno, eu confiava muito nos meus professores, eu acreditava muito nos meus professores, acreditava muito neles, no que eles diziam. Eu acho também, né, pelo menos da minha parte como professor, eu gosto muito quando vejo vocês tendo sucesso, né, a gente trabalha para isso, a gente tenta, né, ser o mais cruel possível, para que vocês não achem o mundo lá fora tão cruel, né, isso é normal, né. Então é importante essa relação professor-aluno ter confiança dos dois lados, né, os alunos confiarem nos professores, os professores confiarem também nos seus alunos, né, para construir um mundo melhor. Tipo o Rock in Rio. E agora, tirem as crianças da sala, pois para a alegria da família brasileira vai começar o Bola na Fogueira com o professor Rodrigo. Rodriguinho, meu frangote, depois dessa greve, se o órgão público não respeitar os seus direitos, o senhor mete a boca no órgão? Nunca, jamais. Você tem que ter uma noção de hierarquia, né? Jamais eu isso. Rodrigo, agora que o senhor trabalha aqui na escola, o senhor é rico, pobre ou dá para viver? Não, eu sou um cara realizado profissionalmente. Querido Digão, em seus anos de professor, já levou muita dura de diretores? Nunca.
Profissional respeitado, nunca vai ser. O senhor é um ex-aluno daqui, os professores que o senhor encontra aqui ainda te deram aula antes. Corta essa parte aqui que eu vou editar, vamos voltar. Voltando. Isso vai estar no sexto. Questão do diretor. Porra, errei. Grande Rodrigo, o senhor é um ex-aluno daqui. Os professores... Quer que eu leia? Tomada 2. Grande Rodrigo, o senhor é um ex-aluno daqui. E muitos professores que te deram aula de trabalho. Deixa essa do Barreto fazer. Posso falar? Calma aí, já sei. Mas fala mais devagar, tá? Voltando. Rodrigo, o senhor é um ex-aluno daqui. E a... Ai, tá de sacanagem. Eu tava saindo. Pra saber quando corta. Rodrigo, o senhor é ex-aluno daqui. E alguns professores que ainda trabalham aqui te deram aula. Agora que o senhor os encontra, o senhor lembra o que eles te deram? Olha, eu me recordo de muita coisa, né? Várias aulas, né? Mas nada nesse sentido. Denotativo ou conotativo, eu não sei. Não me lembro muito bem das minhas aulas de português. Mas pode cortar isso também. Rodrigo, meu docinho de coco. Em tempos de greve e economia de dinheiro nas escolas, o professor fica atento ao pregão? Olha, é sempre importante, né? Pensando nessas coisas. Vai aqui, né? Diguinho. Na verdade, eu queria falar um negócio, mas não pode, né? Só na versão do diretor. Pode ver. Pode falar. Não. Tá bom. Você fala em off, né? Tá bom. Fala. Diguinho, por cima, quanto pesa o Daniel? Você está interessado em saber? Professor Rodrigo, se o senhor fosse o Luxemburgo, o senhor meteria a boca no time inteiro? Olha, eu não colocaria um pereba. Rodrigo, meu amigo, sabemos que o senhor é flamenguista fanático e há pouco tempo o zagueiro Alex Silva foi jogar no ninho do urubu. Então, qual é a sua posição sobre o pirulito? Ó, te falar que na atual situação, né, entre o pino do Baetas e o pirulito até que não é tão ruim, não. Pô, tranquilo. Né, eu vou falar que ó, o que tá salvando é o pirulito lá atrás. Não, esse negócio de pirulito não é... Luiz Roberto não engana ninguém, não. Professor Rodrigo, entrar numa roda de professores não é fácil. E para entrar na sua roda, tem que ser durão? Olha, eu sou um grupo só comigo mesmo. Sabe aquela coisa exército donatório? Então não tem essa de entrar na minha roda. Né? Isso não existe. Rodrigo, meu leitãozinho. O senhor dá muitas aulas práticas no laboratório de Química Geral, mas às vezes percebemos sua insatisfação. Então, no geral, o senhor gosta de dar?
né? Você sabe que quem dá geral, né? Sempre fica meio insatisfeito, assim. É uma característica de quem dá geral. Por isso que eu comecei, né, a cair mais no inorgânico, porque dar geral todo dia estava difícil. Professor, nas suas aulas, se o senhor deixar alguém de fora, eles metem a boca? Caro Rodrigo, o senhor é um professor novo, mas em seus anos na escola, já viu muito professor grosso? Deixa bem. Sabe como é. Dizem aí que tem muita gente grossa aí na escola. Não costumo me meter nisso, não. Digamos, na época de escola que o senhor jogava futebol, o senhor já tomou de 4? Não, mas já perdi de 9. Mas eu quero deixar registrado porque eu era goleiro e fui elogiado com minha atuação, elogiadíssima. E pra finalizar, Titio Rodrigo, o senhor gosta bastante do Sonic. Se o senhor fosse o Sonic, quando caísse no espeto, liberaria a argola? Então, veja bem, né? Sabe que eu sou um bom jogador de Sonic. Então, assim, se eu ainda fosse o Sonic, né? Eu como um grande jogador de Sonic, né? Eu não cairia no espírito, então, né? Se eu fosse o Sonic, eu sou um bom jogador de Sonic. eu não cairia no espírito. Não, eu não cairia no espírito porque eu sou muito